Quem removeu a Ana Júlia? Aqui apareceu que ela foi removida e não que ela saiu. Gente, não removam os alunos da aula, tá? Vamos lá, então, ao nosso slide. Canadá. Então, aí na página 257, características naturais do Canadá. Então, vamos lá. Então, aqui algumas informações sobre o Canadá. Capital é Ottawa, né? Aí tem a área aí de 9.970.610 quilômetros quadrados. A população é 35,5 milhões de habitantes, em 2014, esses dados. A moeda é o dólar canadense. Nome oficial, Canadá. Nacionalidade, canadense. Data nacional, né? 1º de julho, né? Dia da independência do Canadá. Divisão administrativa, 10 províncias e 3 territórios. Localização, norte da América do Norte. São 2 horas de diferença em relação ao Brasil, ao horário de Brasília. O clima lá é temperado continental, na sua maior parte, subpolar, de montanha, né? Então, quer dizer, climas frios, climatologia fria. Cidades aí, Toronto, Montreal, Vancouver, Ottawa, Edmonton, Calgary, Quebec e Winnipeg. Quebec é uma província, tá? Que está querendo independência aí do Canadá faz muito tempo, mas não conseguiu ainda. A gente vai falar sobre ela aí pra frente. Aí nós temos algumas imagens, né, canadenses, tá? Algumas imagens canadenses. A bandeira do Canadá. Nunca esqueçam essa imagem dessa bandeira do Canadá. Então, a bandeira do Canadá, em inglês, Maple Leaf Flag. Eu não sei ler inglês, tá, gente? Foi criada em 15 de fevereiro de 1965 para celebrar o centenário do país, que ocorreria em 1º de julho de 1967. A cerimônia oficial da inauguração da nova bandeira canadense foi realizada por Parliament Hill, em Ottawa, com o então governador-geral Georges Vanier. Apesar de não ter se tornado um feriado, a data de criação da bandeira é hoje celebrada como o Dia Nacional da Bandeira do Canadá. As duas barras verticais vermelhas significam oceanos Pacífico e Atlântico, na barra branca, o território do Canadá. Enquanto a folha estilizada representa as matas cobertas de Bordeaux, que é o nome dessa árvore aí, ó, típica do Canadá. Linda árvore típica canadense. O Bordeaux. Religião no Canadá. Então, a religião no Canadá é diversificada, composta por vários grupos religiosos. O Canadá não tem religião oficial e a garantia do pluralismo religioso é parte importante da cultura política do país. O país foi fundado e se consolidou como uma das mais importantes das democracias do mundo, usando como base o respeito às leis, a pluralidade religiosa e o respeito aos costumes. De curiosidade, o Canadá é o único país do mundo que tem protestantes, templos indianos, mesquitas, sinagogas, todos convivem em paz e harmonia. Alinhamentos. O Canadá recebeu ao longo de sua história a influência de muitos países e povos que os colonizaram. A mistura dos alimentos franceses, ingleses, nativos, e outros tantos colonizadores transformou e enriqueceu uma gastronomia
se tornar única até hoje, tá? Se deparam com a gastronomia da melhor qualidade. Vale a pena botar no roteiro de viagens os melhores pontos gastronômicos e fazer uma visita. Aí temos alguns pontos turísticos. Isso aqui é só a introdução ao conteúdo, tá? Depois a gente vai para a apostila. Aí temos os canais, né? Temos o canal de Rede Aula, localizado em Ontário. Corta a cidade. Oi. É para você aceitar a Gabi. Pede para ela entrar então aí. Acabou a bateria do meu celular, Alice? Uhum, acabou. Ah, peraí. Acabou, Alice. Você acabou com a bateria do celular? Não dá, tá? Só um pouquinho. Agora você tem que assistir, esperar carregar. Ou pega o celular da Cecília, que tá ali em cima. Ali em cima das fotos. Pega lá. Cheio de tinta que você se pintou. Olha as gordurinhas. As dobrinhas, os pneuzinhos. Será que ela demora? Ela já tá entrando, eu acho. Ela acabou de mandar mensagem pra ela. Gabi, a aula é 10 horas, Gabi. Não é 10 e meia. Olha uma coisa aqui, outro buraquinho aqui. A mamãe tá dando aula, depois eu vou ver. Não tem mais sangue. Não tem nada, não. Sanguinho faz bem pra saúde. Vamos lá. Continuando lá, então. Então, tá aí, né, o canal de Rede Aula, localizado em Ontário, corta a cidade, tá? Que é a capital do mar. Ilhas, parques, em suas proximidades, daí o hotel de gelo, que é um lugar lindo para ser, né? Tem constelar em Capão gravando cidade para 88 a temperatura. Fala de novo. Parque de Toronto, Ontário, possui 161 hectares de terra. O parque foi criado em 1873. Olha o símbolo aqui, ó, do Bordeaux, né, no meio do parque. Canadá Palace, né, um edifício onde fica o centro de exposições de Vancouver, o Hotel Pacífico, no World Trade Center. Cinema 3D Max, primeiro do mundo. É principal que todos os anos é criado o Hotel Glass, usando para isso 400 toneladas de gelo e 12 mil toneladas de neve. O Canadá é o país que possui o maior número de lagos de água doce do mundo, são milhares de lagos em todo o território. Nas universidades do Canadá, se vê trabalhos escritos em francês e inglês, suas duas línguas oficiais. O país canadense possui um dos mais altos índices de desenvolvimento humano, IDH, do mundo. Os esquilos, alces, são os mais comuns no Canadá. O esporte nacional do Canadá é o hóquei de gelo, que pretende fazer um intercâmbio no país
pretende fazer intercâmbio no país não pode deixar de uma partida de esporte canadenses amam. O Canadá é terra de diversas invenções, incluindo basquete, lâmpada elétrica, microscópio, elétrons, televisão, telefones, híperes e outros. Aí, então, tem uma montagem, né? Metade bandeira do Canadá, metade bandeira do Brasil, porque nós temos muitos brasileiros que moram no Canadá. Vamos lá, então. Página 257. Lê para mim a página 257. Camila? Oi, prof. Iago, fala. Prof, não estou escutando nada, está muito lê travado. Lê para mim a página 257, Camila? Tá bom, vou ler. Vai lá. Países com grande extensão territorial, caso do Canadá, apresenta um amplo mosaico de paisagem. Obviamente, por sua localização no extremo do hemisfério norte, a característica climática predominante é o frio, que fica mais intenso quanto mais ao norte. Por isso, a região boreal tem um grande vazio demográfico, com predomínio da tundra, e mais ao sul estende-se a cobertura vegetal de coníferas, pertencente à taiga. O fator climático condicionou as atividades econômicas e povoamentos do país. Dessa forma, a população e a agricultura se concentram ao sul, na fronteira com os Estados Unidos e no Vale do Rio São Lourenço. A agricultura se desenvolveu principalmente na região central, constituída pelas planícies e pradarias, conhecidas pelo termo praieiras. A oeste estende-se a cordilheira das montanhas rochosas, como vimos ao iniciar os estudos sobre o continente americano. A parte leste é constituída de planaltos antigos cortados por diversos rios muito importantes para o país. Ok. Então, ali é o que a gente tinha falado. Como ela se localiza, então, ao norte, né? Ela é mais gelada por estar perto dos polos, né? Então, a opção climática do Canadá é climas mais gelados, tá? Por esse motivo, então, ela tem vegetações aí, né, de coníferas, tá? Que são os pinheiros, né? E também relevo é o tipo vegetal de taiga, que são gramíneas mais baixas e tipo campos, né? Tá na região um pouco mais amena, então de clima mais ameno. Então, o fator climático, ele dá opções de atividades agrícolas aí para grãos que gostam, então, de regiões mais frias, tá? E aí, e é constituído, então, de planícies e pradarias, que são campos, parecidos com nossos campos sulinos aqui do Brasil, da região sul do Brasil, certo? Ok. Iago Pará, lê para mim a página 258. Tá. A exuberância da paisagem canadense e suas ricas fauna e flora são protegidas em numerosos parques e extensas áreas de preservação ambiental. Entre os animais que vagam pelo gélido território do Canadá, destacam-se os alces, linces, pumas e diversas espécies de ursos. Continuo? Pode. Ah, sim. Aí ali nós temos as imagens, certo? Nós temos a tundra e a taiga aí, que eu falei para vocês, que é uma vegetação mais rasteira, né? Parecido com os campos sulinos. Aí temos os pinheiros, ó, que é das regiões mais frias. E alguns animais são animais, né, que são dessa região do Canadá, tá? Os alces, os ursos, né?
Aí chegam a pesar até 600 quilos. Olha só, são magras os bichinhos, certo? Lê para mim. Gato, tá me ouvindo? Isabela Pérez, lê para mim. Se travasse, era Lê para minha mim vida, esse texto, pronto. Isabela. Lê esse texto para mim aí da atividade, pensar global e agir local. Partimos. Tá. Partimos em direção a um lugar que é um dos únicos do mundo onde é possível chegar perto dos ursos no seu ambiente natural. Churchill, cidade mais conhecida Isso. como a capital dos ursos polares. Os maiores carnívoros terrestres do planeta. Lá vivem 900 pessoas e cerca de 1.000 ursos. Os moradores costumam dizer que tem mais de um urso por pessoa. Nessa época do ano, eles estão escondidos nas pedras ou circulando pela natureza ao redor do Churchill. E muitas vezes, especialmente à noite, aparecem na cidade. Pode continuar? Pode continuar. O nativo Paul Casturatziar conta que ele costuma usar a luz do celular para assustar e afastar os ursos que encontra pelo caminho. O perigo é você tropeçar neles quando estão dormindo na neve, porque os dois são brancos e você não vê, diz. A cidade e suas redondezas são monitoradas por câmeras e guardas ambientais. Logo que chegamos, Medo do flagramos uma bem, não sai ruim. perseguição. Um guarda tenta impedir um urso de entrar na área urbana de Churchill. O coordenador de segurança do Annie Collins diz que recebeu um alerta da presença de um urso na área pelo rádio. O local é um observatório de ursos. Para impedir a entrada dos ursos na cidade, ele explica: usamos esta arma de efeito moral. É só barulho. O último ataque que resultou em morte aconteceu há mais de 30 anos. Os ursos polares chegam a Churchill pelo mar. Durante o verão, a camada de gelo que cobre o oceano derrete. Eles chegam nadando e ficam por lá até a chegada do inverno, quando novamente o mar congela e eles podem voltar ao seu ambiente de caça. Os ursos polares se alimentam principalmente de focas durante a temporada do gelo, que dura cerca de 7 meses. O problema é que, com o aquecimento global e o aumento das temperaturas na região da Baía de Hudson, o inverno está cada vez mais curto e os ursos chegam ao continente mais magros e famintos. Isso talvez explique por que cada vez mais eles têm sido vistos nas áreas urbanas. O que acontece é que, assim, quando o ser humano ele começa a frequentar a área do animal, nós é que estamos invadidos. Mas alguns ataques aconteçam por conta disso, porque eles se sintam tão ameaçados pelo ser humano, sendo que aquele território é um território que já era deles, né? Tanto que o texto fala que existiam 900 pessoas para cada 1.000 ursos. Então, tinha mais ursos do que pessoas. Então, na verdade, o território era dos ursos, né? E nós acabamos, né, indo morar ou indo residir dentro dessa área de risco, né? Então, é importante a gente saber que o urso não é culpado. As mortes acontecem porque nós estamos lá invadindo a área dele, certo? Ok. Pelos relatos, podemos dizer que essa cidade é populosa, por quê? Ela é populosa, essa cidade? Tem muita gente morando lá ou é pouco populosa? Não. Ela é pouco populosa, né? Até porque o medo dos ursos faz com que as pessoas não vão para lá, né? Então a cidade é pouco populosa, ela tem apenas 900 habitantes, tá? Vou digitar lá no chat. Deixa eu colocar lá, número 1. A cidade é pouco populosa, tendo apenas 900 habitantes. Ok. Qual a relação do aquecimento global com o aumento da presença de ursos na região? Então, o aquecimento global
Ele tem aumentado o quê? O degelo, né? O descongelamento das áreas geladas. E isso faz com que os ursos saiam do lugar que eles estavam e procurem um outro lugar para ficar. Por isso que, né, existe essa relação entre o aquecimento global, quanto mais quente, mais o gelo vai derreter e mais os ursos vão sair do seu habitat natural, certo? Então, vamos lá para a resposta número 2. O aquecimento global. Tem aumentado o derretimento do gelo das águas Bahia. Que impede os ursos de deixarem a cidade para caçar. Além disso, tem lá no armário, filha, o inverno está curto. Os chegam à cidade. Famintos. Três. Achou, Bis? Mamãe, sabe? Eu já comi tudo, o bicho estava lá em cima. Agora faltou outro bicho. Lá dentro do armário tem a caixinha de bis. Pega lá. Então vai lá mostrar para ela. Então vai lá mostrar para ela que eu tô dando aula. Gracinha. Três. Que medidas podem ser tomadas para amenizar o aquecimento global? Então, algumas medidas aí são essenciais. Vamos lá, algumas medidas são essenciais. Dois pontos. Redução do uso de combustíveis fósseis. Combustíveis fósseis. É importante trocar o carro particular por meio de transportes alternativos. Transportes alternativos. Como os transportes públicos e utilizar veículos movidos à eletricidade. A redução do consumo de produtos de origem animal também contribui para atenuar o aquecimento global.
Vou dar um tempinho aí para vocês copiarem, tá? Vamos lá, então. Iago, para, lê para mim. Página 260, tá? Prof, o da Oi. Da Camila, ela falou que bugou, que era para avisar você, que ela não Ah, tá tá. conseguindo mais entrar. Beleza, então. Pode ler. Iago, a gente vai ficar só nessa página aqui. Vamos ler. Paisagens climáticas. A maior parte do território canadense apresenta clima frio e vegetação de coníferas, taiga, com temperaturas extremamente baixas ao longo do ano e áreas com cobertura glacial permanente. Ou seja, lugares cobertos de gelo praticamente o ano todo. Algumas regiões ainda apresentam uma vegetação de tundra. Esse tipo de clima dificulta o povoamento e a produção econômica na região. É para ler tudo? Pode ler. A sudoeste do clima polar, encontramos o clima frio de montanha, com temperaturas ainda menores do que a do clima frio e vegetação de altitude. Por conta da altitude, a costa oeste canadense é composta por cadeias montanhosas. O degelo da neve dessas montanhas muitas vezes dá origem a grandes rios, como o principal rio canadense, Mackenzie, que tem sua nascente no alto das montanhas rochosas, no território do noroeste, desaguando no Ártico. O clima temperado apresenta as quatro estações do ano bem definidas e traz a floresta temperada, com vegetação arbórea e caducifólia, surgindo assim um dos símbolos canadenses. A folha de uma espécie dessa vegetação, o maple, ou bordo, que cai no período do outono. Trata-se da folha estampada na bandeira canadense.
Ó, Clem, então, ok. Então, nós temos aí o um mapa que ele fala que nós temos uma região aí no Canadá semiárido, de clima temperado, frio, frio de montanha e polar. Então, o único clima aí tem as quatro estações bem definidas, que é inverno, verão, primavera e outono, é o temperado. Então, é nesse clima, nesse tipo climático que desenvolve a árvore mais conhecida do Canadá, que é o Bordeaux, que é aquela folha vermelha que está lá no símbolo da bandeira do Canadá. Tá? E que se espalha aí por toda a floresta, então, temperada da região do canadense. O semiárido não deixa de ser frio, tá? Ele também é frio, seco, não chove, tá? E apresenta, sim, uma climatologia um pouco mais amena, mas não chega a ser uma climatologia quente, tá? Somente um frio mais ameno. Depois, os outros tipos climáticos todos são de frio, tá? Então, nós temos aí o clima frio, e depois temos o de montanha. Quanto mais alto, mais frio, é aquele tipo climático que congela e cria neve nas pontas das montanhas, das árvores, e o polar, que é o congelado, certo? Nós vamos ficar aí nessa página para hoje, tá? Página 260. Nós vamos parar aqui hoje, dia 3 de junho. Na próxima aula a gente continua. Vocês estão observando que a gente está bem adiantado com a apostila, né? Se a gente não for um pouquinho mais devagar, nós vamos terminar essa apostila correndo, certo? Então a gente vai aí um pouquinho mais devagar, que a gente acelerou bem lá nos Estados Unidos, e a gente só tem, né? Mais um pouco, acho que umas 10 ou 12 páginas aí para a gente poder concluir a apostila. Então vamos de uma forma mais lenta. Não tem atividades para casa hoje? Oi. A gente tem que terminar essa apostila esse mês, não é? Lá mês que vem. É, nós temos até dia 13 de julho para terminar. Eu acho que é quando entra as férias. É, porque no caso do primeiro bimestre, esse é o segundo. A gente começou o segundo mais atrasado, né? Por causa do É. trem e tal. E aí a gente fica no aguardo aí do estado resolver liberar a gente para voltar às aulas especiais, né? Então, a qualquer E momento como a vai gente pode. fazer? Se o estado voltar às aulas no período mais de férias, vai, a gente não nessas férias, vamos supor. Olha, a gente não sabe, mas não tem nem o que dizer para vocês, né? Porque, na verdade, tem então a gente tem que fazer a reposição depois, certo? A gente não está de férias, né? A gente está tendo aula, mas para o Estado não são aulas que contam. Essas aulas que a gente está tendo agora, os lives, são aulas que contam como dias letivos. Mas aqueles primeiros 15 dias que a gente parou. Lembra que ele, quando logo que entrou, aqueles primeiros 15 dias, a gente tem que repor eles, né? Tá? Então, não Pelo menos sei não que. é tanto, né? Então, a gente não sei quando a gente vai conseguir. Quando voltar, a gente vai ter aula nos sábados, a gente vai ter aula em feriados, tá? A gente vai repor os dias que a gente perdeu. Essa reposição, ela tem que existir, né? O que é ao contrário aí do Estado, né? O Estado acha as desculpinhas e acaba não repondo, né? E aí a gente não, a gente vai repor essas aulas, tá? Vocês vão dormir e acordar com o professor na culatra de vocês. É, prof, mas não sei se volta Não. muito cedo não as aulas, porque começou agora o coronavírus aqui em Peixoto. Agora que tá Peixoto, Mato Pai, Guarantã, né? Agora tá expandindo, né? É, verdade. Mas então tá, meus amores, paramos por aí então, página 260. Prof. pede que ainda não levou material na escola do primeiro bimestre, por favor, levem. Os professores estão lá toda tarde corrigindo Eu vou levar material. A gente tá para já, ficar louco. A gente tá para ficar louco já, tá? Corrigindo material e lançando nota, e a gente precisa fechar as notas do primeiro bimestre. Então, por favor, quem não entregou ainda, entregar lá na escola, tá? tô indo levar hoje à tarde. Vou sair por aqui e depois vocês. Tá, e vocês.